Meus amigos, hoje vamos ter o prazer de assistir a um grande derby, hein? Torino e Juventus. Este clássico é um dos mais antigos do futebol mundial e já foi visto quase como uma disputa entre classes sociais na cidade de Turim. Muita coisa mudou com o passar do tempo, mas a rivalidade e a obrigação de vencer o time do bairro vizinho estão mais vivas do que nunca neste jogo que mexe com as emoções das duas torcidas. Bola no gramado. Mauro, quem é que você destacaria para esta partida? Ele até pode não ser o melhor jogador do tempo dele, embora já tenha sido muitas vezes. Mas na história do futebol, poucos foram melhores. Bernardeschi! Opa, ele foi rapidinho nessa, hein? Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio e rebenta. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. Agora é com o Belotti. Olha o lançamento. É tiro de meta, meus amigos. Betancourt. Quadrado. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Meite. Chegou junto, roubou a bola. Desarmou o adversário e saiu com ela. Opa, tirou dali do jeito que deu. Eles já recuperaram a bola de novo. Bom, tentou a metida de bola. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Chutou para longe para arrumar a casa. Enganou a defesa. Lá vem o tiro. Chutou. É agora, gol! Com a defesa toda organizada, ele foi parado e conseguiu tocar no gol. Bom jogador é esse. Tá marcado, tá cercado e consegue achar uma brecha para fazer um chute. Saiu o primeiro 0 do placar, 1 a 0. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Bernardeschi. Olha a bate, olha a chance! Bonucci. E agora, o que é que eu faço? Ele fez a falta, o juiz está certo. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance.
Mandou ela para frente. A posição é boa. Dybala. Matuidi. Betancourt. Hernández. Olha a bomba! Chegou junto, desarmou o adversário. Para mim foi falta, o juiz também achou, está marcada. Conseguiu afastar o perigo. Final do primeiro tempo. Bola em jogo para o segundo tempo. A Juventus tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo, porque daí é que não vai dar certo mesmo. Bernardeschi. Partiu para frente pela ponta esquerda. Driblou, boa jogada. Ele procura o espaço para cruzar. Fez o lançamento para frente. Hernandeschi. Costa. Pjanic. Meteu a bola ali na ponta. Vai pro... A cabeçada! Bonucci. Costa. Meteu em direção à linha de fundo. Hoje o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito do time gálego. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Que beleza, hein? Preferiu jogar para trás. Meteu o bico nela, o goleiro. Iso. Meite. Mandou a bola ali pela esquerda. Os últimos 15 minutos de jogo estão chegando. Bola enfiada entre a marcação. Chegou a hora da substituição. Dybala. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Como perde chance esse time, Milton? Se estivesse um pouquinho mais inspirado, já estariam na frente do placar. Metida de bola por cima. O lance está parado, marcado impedimento. Substituição nos dois times, aproveitando a oportunidade para trazer sangue novo do banco. Correta alteração. O cara estava um peso morto, então. Tinha mais é que sair.
Alexandro invadiu a área para tentar um chute. Vai meter a batida e é gol! E o time conseguiu virar o placar. Ele caprichou demais nesta bola, foi um lindo gol. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. E o time passa a comandar o placar. Mais uma vez eles viraram na raça. Agora precisam segurar o placar. E ele perdeu o domínio da bola. Passamos dos 90 minutos. Vamos para os acréscimos. O time só precisa controlar o jogo até o fim. Hernandeschi recebe Ronaldo. Mandou a bomba! Bernadeschi é um jogador que está com faro de gol sempre em dia. Se der, é... O juiz encerra o jogo. Um jogaço. Uma linda vitória de grava. Algum comentário sobre a partida de hoje? Clássico é assim. Não tem zebra, mas tem favorito.